Olá, gente, beleza? Aqui é o Miguel, estamos aqui para mais um vídeo. Tá chovendo hoje aqui. Como que eu disse, eu tinha viajado para Embep. Já tô aqui de novo, né? Então hoje, todo mundo já sabe do NoCoin. Quem não sabe do Mag, do Geleco, fazer NoCoin. Então, fazendo NoCoin, eu vou ter uma ideia de fazer NoCoin, mas diferente, no tal Gigaton corredor. Então bora ver que eu sou bom. Go! Bora. Pegou. Então pode pegar moeda. Se é NoCoin, o nome já fala, NoCoin. E quem não sabe o que é NoCoin, reprovei em inglês, hein? Eu vou logo dizendo. Peguei moeda logo no começo do vídeo, meu Deus. Bora lá. De novo, né, no NoCoin. Meu Deus, até um número meio estranho. Nossa, eu tô conseguindo ficar por um bom tempo. Eu treinei pra isso, pai. Ó, não valeu, não peguei moeda. Olha o computador tá falando. Agora eu peguei, não dá pra reclamar não, peguei mesmo. Eu venho pegando. Bora. De novo. Ó que ladrãozinho. Não valeu. Não valeu, tá bom? Fica o contador nessa. Fica o contador tá em zero. Ó, olha o bonito que eu acabei de inventar aqui. Ui, pula. Aqui não dá. Vou ter que morrer do mesmo jeito. Não tem como. Tá, agora não podemos pegar a caixa de som. Nem moedinha, nem ouro. Esses ouro aqui. Agora... Olha de novo. Peguei moeda de novo. O ladrãozinho sempre tá subindo, né? Só esse ouro. Ó. Eu não peguei moeda. Esse computador mentiroso aí. Vou pegar nem aqui o escudo. Eu não peguei computador, idiota. Computador idiota. Vai subir. Não subiu? Ah, pensei. Poxa. Faz essas burrinhas. Já treinei. Computador. Esse computador é mentira. Vai ser tudo isso pra nada. Rapaz, eu sei lá onde é que eu faço essa burra. Não é que nem na China que eu consigo fazer essa burra. Tá difícil. É difícil jogar esse joguinho aí. Mas tá, até eu conseguir uma pontuação boa. Uma pontuação boíssima. Ó, já peguei 1 minuto. Meu celular bugou. Tá bonitinho. Só ver se eu não ter esse computador mentiroso aí não. Só ficar mentindo. Pula aqui, pula pra cá. Tchalau. Pega aqui. Eu não peguei moeda com todo mentiroso. Pula aqui. Pra cá. Ah, e porque tem croft? Dizendo bem. Meus croft já estão cheios. Deixa eu pegar um croft. Ele caiu pra trás. Ó, futebol. Futebol. Se vira. Olha a futebolada. Toma. Ai, meu Deus. Pegou 85. Eita, poxa, quanta moeda. Ah, gente, de eu fazer futebol, eu pego moeda. Entendi agora.
Porque também os senhores e senhoras não me disseram. Eu não peguei computador idiota. Computador mentiroso. Mais algumas burrinhas. Tchau, tchau. Ai, meu Deus. Ah, não. Peguei 200, mais 200 moedas da poxa. Não tem como, né? Eu tava aparecendo pra pegar moeda. Eu não quero pegar moeda. Bate de cara na parede. Engraçado é que o ladrão parece um fantasma. Fica subindo do nada aqui em cima. Eu não peguei, gente. Ó, ele até me atrapalhou pra eu pegar a caixa. Me atrapalhou de novo. Tá, pode pegar a caixa. Vou tentar, né? Eu vou pegar a caixa. Se eu não marcar a bola, vem mais difícil, né? Tá, vou perder. Calma aí. Que meu estúdio aqui não tá bem lavado, não arrumei hoje. Aí tá coisa aqui. Fiz um estúdio aqui, né? Peguei um apartamento. Vou morar. Tava pensando que eu ia jogar com o David. Só que não. Deixei David lá na casa dele e fui viajar para Embepe. Embepe é bem longe, tá bom, gente? Fui. Embepe é muito longe. Não sei quanto que é longe. Tchau. Bom. Pode não. Essa BC foi só mais bom. Tô parecendo pra pegar coisa o tempo todo. Esse ladrãozinho fica correndo igual doido. Tô vendo ele, não sei. Desapareceu da minha tela. Tá bom. O ladrãozinho fica da tela e depois aparece. Aí, ladrãozinho. Ah, não. Gente, isso não vale. Não vale, tá, gente? Não vale. Eu vou pegar do mesmo jeito. Não dá, não. Não dá. Gente. Não dá, não. Eu tenho que pegar. Ó! Essa bola que eu vou fazer. Outra porra. Morri. Eu morri. Puta. É brincadeira com a minha cara. Gente, o vídeo vai ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E tchau!